vou ser muito rápido, boa tarde a todos. Obrigado por estarem aqui conosco nesta cerimónia. Obrigado novamente ao Secretário de Estado. Tenho sempre muito prazer em tê-lo comigo, sempre. Sincero prazer. Sabe, comigo pode contar sempre. Gostaria de dizer que não tenho barreiras. Ao longo da minha vida tentei ser um cidadão do mundo, percorri muito mundo já, muitos países, mas quando às vezes, recordo-me quando vou à base aérea, ao dia da base aérea, recordo-me muitas vezes, quando ouço o sino nacional, respiro fundo e muitas vezes choro. Sinal que prezo muito a identidade, a nossa identidade. E como é que eu vejo a nossa identidade e como é que eu vejo o estar hoje neste país cheio de problemas e como é que eu vejo que é possível resolver em termos micros algum dos problemas através da cooperação. Eu acredito, quando eu hoje estou aqui neste edifício, todos sabem a minha opinião sobre o que é que eu penso acerca destes edifícios, todos sabem, não escondo. Vejo que agora é cada vez mais importante partilharmos. É cada vez mais importante pôr ao serviço de todos estes espaços, de uma forma correta, ajustada, adequada. Eu vejo o Instituto Politécnico de Beja como uma cidade de partilha do saber entre todos. E esta presidência, tenho a certeza também, estará ao serviço de todos. Este presidente, enquanto for presidente do Instituto, estará ao serviço de toda esta comunidade, de toda esta cidade, de todo este distrito, para que efetivamente, aqui nesta casa, possamos partilhar, possamos cooperar, possamos, em conjunto, traçar caminhos, traçar rumos para o desenvolvimento científico, para a inovação. Começámos, já temos muitos rumos. Temos o CEBAL, iremos ter outros, com quem partilhamos muita coisa e que acreditamos que, em conjunto, esta cidade, este distrito, poderá sair, digamos, daquilo que eu digo que são as nuvens cinzentas que assolam este país, mas que aqui eu acredito no, rapidamente as nuvens azuis irão surgir. E a lógica do Secretário de Estado hoje no seu discurso do futuro, das organizações do futuro, aquelas que se adaptam, eu acredito e defendo que esta adaptação ao futuro passa muito pela cooperação, passa muito por optimizar os nossos recursos. Vivemos momentos difíceis, hoje, amanhã, mais do que nunca, temos que optimizar os nossos recursos ao serviço não do governo, ao serviço do Estado. Os governos mudam, o nosso Estado continua e o hino nacional será cantado para sempre. Muito obrigado. Bom dia outra vez, obrigado, eu já disse tudo o que tinha a dizer, mas queria dizer-vos que duas coisas. A primeira, que eu ainda fiquei impressionado com este edifício. Acho que tem aqui as condições para trabalhar, condições para inovar, condições para mudar o país e como estudantes. E agora eu queria falar para os estudantes. E queria falar porque, antes de ir, lembrei-me de uma história que se aplica muito bem àquilo que deve ser uma escola de tecnologia e gestão. O presidente Chirac, há muitos anos atrás, com o chanceler Schröder, a uma dada altura, disseram que queriam que a Europa devia construir um novo motor de pesquisa para ser um concorrente da Google e de AU. E então assim fizeram, montaram um projeto europeu, que dizia-se que era o grande projeto do Chirac, que era construir aquele motor de pesquisa, o que já por si era ridículo. Porque a Google tinha sido inventada por estudantes como vocês numa universidade americana. E o que é ainda mais extraordinário é que se gastaram 200 milhões de euros nesse projeto na Europa
E o projeto fracassou. E na altura os jornais contavam porque é que o projeto tinha fracassado. E então era porque os franceses queriam um motor de pesquisa que tivesse áudio, vídeo e toda uma série de componentes, e os alemães achavam que não, que só devia ser um motor de pesquisa com texto. E realmente isto descreve aquilo que nós temos que mudar como paradigma. É que aquilo que vai ser o futuro não são os vossos professores, são a vossa capacidade como estudantes numa escola que é uma escola de tecnologia, de olharem para o futuro e pensarem. As grandes obras do futuro, as grandes empresas hoje no mundo, não foram criadas por governantes, não foram criadas por aqueles que são mais velhos. Tenham confiança que vocês são melhores do que nós e que vão conseguir, sozinhos, com estas condições, com uma escola como esta, construir um grande futuro e ajudar a nossa região. Por isso, desejo-vos o melhor e agradeço-vos o convite para estar aqui hoje, que para mim me honra muito estar sempre na minha terra, bem acompanhado por amigos, e faço com todo o prazer e com um gosto e um sentimento, especialmente em tempos difíceis, voltar à minha terra dá-me uma grande energia. Portanto, aquilo que vocês me dão é muito mais do que aquilo que eu vos dou. Muito obrigado e força.